aniversário do meu filho, que eu disse. Peraí, vamos ouvir. Vamos ouvir, vamos ouvir. Tá com o menino, com fala. O Filipinho. A gente teve a chance de. O meu avô. O Papa de Mipapa. Foi pra Argentina primeiro. Poderíamos ter ficado lá. Eu acredito. Isso talvez tenha que ser cobrado da família do tio Venâncio, do Alexandre, do Marcelo, tá ligado? Marco Alexandre. Que eles falam pra caralho aqui, não sei o quê, mas de repente o pai deles deu um peido lá, meu avô voltou pra Itália e depois veio pro Brasil. Particularmente eu preferia ter nascido argentino. Me desculpe, eu adoro o Brasil, mas eu adoro a Argentina. Porque eu sou geólogo, eu gosto dos Andes. Os Andes pra mim é a minha montanha, entendeu? A minha segunda montanha é Itaipava, mas a minha primeira montanha são os Andes, tá? Então eu... Deixa pro Ronaldo. Quer falar uma coisa? A primeira montanha do Ronaldo é o Alaquinha. É a montanha de lixo que bota na porta do Alaquinha. É a primeira montanha dele. Fala. Eu, como bom vivã, gosto do Alaquinha. Fala, pai. Fala, quem é a primeira montanha? Fala. Ninguém é porra, Lamadinha. Qual é a sua montanha preferida? A Augusta Cortada. A faixa de dentro da porta. Qual é a montanha? Qual é a montanha? Não tem montanha, pra mim é praia. A primeira praia é o Orlequim, acho que é uma praia boa. Não tem ninguém, não encheu o saco. Que até Búzios hoje tá uma merda. Não é Búzios, não, é Maringuaba. Deixa eu fazer uma pergunta. Agora é interessante que ali, pertinho dali do Ola 500, você tem um dos últimos vulcões ativos do Brasil. Que é o Morro de São João. O Morro de São João é um vulcão, tá? A gente não sabe quando é que ele vai acordar. Em tese ele não vai acordar mais. Quem? O Morro de São João. Mas é, você tem um vulcão ali perto. Aonde? Aí perto pra lá. O Morro de São João, cara. Ih, vai desvalorizar o óculos. Vai desvalorizar. É que vocês são muito babacas. Companheiras trabalhadoras e companheiros trabalhadores. Entendeu? Porque o que a política externa que o PT estava fazendo... Acusado de suicídio e não tenha sido ele o assassino. O que a família do morto quer? Que ele seja morto. O que a família do morto quer? Que ele seja morto. Será que é só eu que bebo? Você não vai, não vai. Esses 3 bilhões que vocês pagaram agora na Petrobras, por causa de quê? Esse é um aniversário de família. Um aniversário de família. Eu tô muito feliz de estar aqui com meus parentes. Sempre é um encontro acalorado, de opiniões divergentes. Mas o que mais interessa é o momento, é o encontro. Opiniões que nunca vão se casar, mas o que vale é o momento. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos.